Cadê o sorriso gostoso? Manda beijo pra mamãe. Olha, vai ter. Ela tá ficando com o que já? Olha a hora. Começando a tossir. Opa! Opa! Me arrependi de ter comprado a meia fininha. Amanhã vai fazer fria beça. Eita, como senta? Cima do braço do papai. Tá querendo sentar, vai ter que segurar. Eita! Eita, isso ficou em pé. Ih, ficou em pé. Olha, olha, olha. Não, filha, faz isso não. Meu Deus. Quase não pôs assim. Ah, pai. Caio. Ainda não foi ali pra trás hoje, amanhã. Né? Não. Daqui a pouco ela vai. Ela esquece. Eita. Calma aí, rapazinho. Eita. É o mocinho, a mamãe. Eita. Esse não, você fica tontinha. Ai, que cabeça grande, redonda.